Oi gente, tudo bem? Eu sou Glaucia do canal Estante Indiscreta e nesse vídeo eu vou encerrar, falar das minhas últimas leituras do mês de outubro. Eu terminei de ler este mês, uma leitura que se arrastou praticamente no mês todo, o As Aventuras do Bom Soldado Sve, que faz parte do Desafio Livrada, foi o livro indicado ali por ele, né? Ele tem 680 páginas, eu peguei da biblioteca e eu devo dizer que foi o livro mais chato que eu li esse ano. A ideia é muito boa. Esse livro aqui, ele na verdade, ele foi publicado em 1921. Eu tava lendo aqui que é o livro livro em língua tcheca mais traduzido no mundo, né? A ideia inicial eram 6 partes. Esse aqui tem apenas 4, porque o autor, ele morreu antes. Então, esse livro, ele começa muito engraçado, a ideia é muito interessante. Ele vai trazer ali as aventuras burlescas desse soldado na Primeira Guerra e o objetivo do autor é expor os absurdos ali da guerra, né? A situação do exército, os oficiais totalmente ineptos ali em seus cargos, né? A forma como eles lidam com os soldados. Então, ele começa bastante divertido, mas ele vai ficando, a fórmula dele é muito igual até o final. Então, fica muito repetitivo. As situações, elas são muito parecidas, então, cansa, tá? Eu acho que se esse livro fosse bem menor, sei lá, tipo um quinto do que tem aqui, eu acho que eu teria gostado bem mais, porque eu me cansei, acho que depois de 150 páginas desse livro aqui. Bom... O ponto alto aqui foi logo no começo, que é o que os soldados faziam para eles não serem, para eles não irem para o exército, né? Então eles fingiam algumas doenças, iam parar num hospital militar, eram submetidos a um tratamento lá por um médico maluco. Então no final eles, não, eu tô bom, me manda para a guerra porque aquele tratamento era cruel. Então, a partir, esse foi o ponto máximo do livro, acontece logo no começo, depois muito repetitivo. Bom, eu vou ler aqui na introdução, na nota do tradutor, falando sobre o autor, porque nesse primeiro parágrafo, porque tudo que tem aqui, muita coisa do que a gente lê sobre a vida desse autor, que eu achei bem interessante, a gente vai encontrar sendo narrado nesses episódios aí do Bom Soldado, né? Bom, Jaroslav Hašek, que nascido em Praga, viveu pouco, de 1883 a 1923, e fez muito. Trabalhou em farmácia, banco, foi comerciante de cães, fundou um partido político, o Partido do Progresso Moderado dentro dos limites da lei. Passou períodos na prisão por suas atividades anarquistas, perambulou pelo país sem um tostão no bolso. Foi internado em um hospício depois de tentar o suicídio, pulando no rio Moldava. Participou da Primeira Guerra Mundial ao lado das forças austro-húngaras, foi preso pelos russos, aderiu aos bolcheviques, foi bígamo, atuou como ator, produziu cerca de 12 mil contos, artigos e reportagens. Inventou animais quando trabalhou na revista Mundo Animal e faleceu na miséria em um hospital do interior da Boêmia de complicações cardíacas. E bebeu, seguindo os passos de seu pai, um mestre escola que morreu de alcoolismo quando Hašek tinha apenas 13 anos. Então, muito interessante a vida dele. Eu concluí o mês lendo aqui essa fofura da Graphic MSP, Turma da Mônica, Lições, do Vitor Cafage e da Lu Cafage. Esse aqui, depois do Penadinho, foi o meu preferido, né? Então acontece uma situação e a turminha que tá sempre unida, ela de repente se vê cada um do seu lado e eles têm que se... eles se deparam ali com seus medos, eles são obrigados a defrontar os seus medos e resolver ali os seus grandes medos, né? Seus grandes problemas, que são pequenos, mas para crianças nessa idade são enormes, né? Então, uma verdadeira fofura, né? Olha isso aqui. Penadinho e Turma da Mônica Lições. Bom, então é isso. Essas foram as minhas leituras do mês de outubro. Espero que tenham gostado. Se quiserem falar sobre algum desses livros, é só deixar nos comentários que a gente conversa. Até mais. Chama a Mônica, chama a Mônica. Beijo sim, sabichona.